Confessar com Daniel Silveira. Ele já se encontra aqui no estúdio e ele é um médico oftalmologista que vem hoje para falar sobre o Júlio Turquesa, isso mesmo. Você já ouviu falar naquela história do olho seco? Pois é, cerca de 2 milhões de pessoas são diagnosticadas com síndrome do olho seco por ano. E presta atenção, afeta 20% da população mundial e 13% da população na proporção de 3 mulheres para cada um homem no Brasil. E a gente vai conversar com ele agora para entender melhor como é que acontece essa questão do olho seco e se tem alguma coisa a ver também, principalmente com essa época, né? Esse momento de clima seco também, a gente quer entender um pouco mais ou não, se não a gente vai saber também. Tudo bem, doutor? Bom dia, sempre seja uma honra estar aqui de novo nessa casa que nos abre a porta para levar sempre a saúde ocular aos seus telespectadores. Opa, coisa boa. Vamos lá, doutor. A gente quer entender melhor o que é essa síndrome do olho seco. Bom, a síndrome do olho seco, como já diz, é uma conjunto de sintomas, desde sensação de areia dentro dos olhos, irritação, vermelhidão, empastamento visual, coceira, que leva a essa síndrome, onde o paciente às vezes pensa que é um problema, às vezes, de óculos, e na verdade é um problema mais sério. Né? O olho seco hoje, mano, se divide em dois grandes blocos. O olho seco evaporativo, por exemplo, fatores ambientais, ar-condicionado, telas, vento. Essa época, com esse clima extremamente seco. Exatamente. A gente acabou de ter uma bela entrevista aqui com o Renan Lessa, que falou sobre rinite, sinusite, principalmente nessa época. Também o olho seco acomete mais a nossa população piauiense nessa época, levando as crianças, adolescentes e até adultos jovens aos nossos ambulatórios. Eles, às vezes, nem sabem que é olho seco, pensando que, às vezes, até uma conjuntivite, e a gente acaba diagnosticando que é um olho seco. Pronto, né? E como é que são esses sintomas? Como é que dá para a gente perceber? Ele se confunde um pouco Sim, eles se confundem. Normalmente, o que mais leva o paciente ao consultório, o sintoma é de ardência. Ardência ocular. Doutor, meu olho coça. E quando você começa a entrevista, às vezes tem aquele paciente que toma alguma medicação para N motivos, para diabetes, medicamentos para pressão, medicamentos para reposição hormonal de tireoide. Sim. Isso é muito bom avisar. Hipertireoidismo, hipotireoidismo. Também? Né? Síndrome tireoidite Hashimoto, medicamentos para tratamento de pele, como Roacutan, que é muito comum nossos queridos amigos dermatologistas passarem para tratamento de acne, também levar a algumas alterações de olho seco nesses pacientes. Aí, quando a gente fala desses produtos, a gente também pode ter um alerta quando o assunto é maquiagem, não? Sim. Você acabou de falar uma proporção que mulher tem mais olho seco. Por quê? Porque mulher usa mais maquiagem. Independente da sua maquiagem que você usa, mesmo sendo hipoalérgica, ainda existe o quê? Alterações nas glândulas da pálpebra. Nós temos uma doença chamada blefarite, que é uma inflamação nas glândulas da pálpebra, que ainda é a maior causa de olho seco no mundo, porém mais tranquilo de tratar do que uma doença, por exemplo, autoimune, como um lúpus, uma artrite reumatoide, doenças autoimunes. Aí sim, é um olho seco bem mais grave, muito mais, vamos dizer, leva o paciente a ocasiões mais tristes até de um tratamento ocular. Doutor, essa síndrome, ela tem cura? Como é que é feito esse tratamento? Não. O olho seco não há cura. Sim. O olho seco, a gente tenta o tratamento com lubrificante, géis, ômega 3, outros até procedimentos cirúrgicos para tentar aliviar os sintomas do paciente. Tentar diminuir. E o que é que pode agravar? Agravar. A gente está numa época digital, onde nossas crianças, adolescentes, nós todos, estamos diante de muitas telas. Onde a gente anda aqui no, por exemplo, no Piauí, onde tem uma influência de um clima muito forte de calor, ar-condicionado, é no carro, é aqui no estúdio, é no consultório, medicamentos que a gente usa, alterações
de doenças autoimunes podem levar também ao olho seco. Agora, o que me chamou a atenção foi você falar, doutor, da questão do ômega 3. Aí eu te pergunto, a alimentação influencia também? Influencia muito. E é, muitas vezes as pessoas perguntam, doutor, por que eu tenho essa blefarite, essa doença na glândula da pálpebra? E normalmente eu falo que a cada 10 pacientes, 6 têm. 4 são sintomáticos e 2 não. Vem aí a influência dos conservantes alimentares, pessoas que gostam de comer comidas gordurosas, os fast food estão aí para nos dar esse exemplo. Agora, pacientes que têm uma alimentação mais balanceada, em verdura, legumes, em peixes, né? Que contém um pouco de ômega 3, isso ajuda muito. Em conversas, até em paralelo com alguns colegas geriatras, eles já fazem esse tratamento, alertam aos seus pacientes idosos, o quê? Fazer uma reposição de ômega 3. Isso é bom para os olhos. Doutor, aí chama atenção também para aquelas compras de óculos que muitas vezes as pessoas insistem, né? Essa questão da síndrome do olho seco, lentes que você usa e que não são apropriadas para você, pode trazer algum dano relacionado a isso ou não? É mito? Na verdade, assim, a população se lança muito de querer usar óculos de farmácia, por exemplo, onde o óculos de farmácia é só grau para perto. Só para leitura. Só para leitura. Eu não condeno sempre. Sim. Às vezes você está numa viagem, esquece um óculos na sua terra natal e você precisa usar. Então aquele óculos ali instantaneamente vai lhe ajudar. Mas levar o olho seco não. Não. Não leva o olho seco. Certo. Vai levar o quê? O paciente a ter um problema futuro em querer ter um óculos para ajudar. Ele pode estar usando o óculos acima do grau que ele precisa realmente. Doutor, a questão dos colírios. Colírios que às vezes as pessoas chegam na farmácia e compram de forma aleatória. Muito bem, isso é um tema muito legal. A gente vê ainda hoje em consultórios, pacientes que falam, doutor, eu uso medicamentos com a base de nafazolina, né? São aqueles colírios descongestionantes oculares, mas não são lubrificantes. Né? Eles acham que lubrificante são aqueles colírios que deixam o olho branco instantaneamente, mas não são. Então, tomem cuidado. A gente opera, nós somos transplantadores de córnea, a gente pega muitos casos de perfuração ocular por uso há 10, 15, 20 anos desses colírios à base de nafazolina, que deixa o olho branquinho, e eles pensam que está lubrificando. E, na verdade, está danificando a córnea do olho do paciente. De uma certa forma, então, até resseca mesmo, resseca mais. Resseca mais. Porque não é um lubrificante, exatamente. Né? Então, assim, normalmente a gente fala lubrificante. Tem muita gente que fala lágrima artificial. Não existe lágrima artificial, não existe. A gente existe lubrificante. Por melhor que seja aquele colírio, hoje, muitos colírios sem conservantes, à base de hialuronato de sódio, mas não chega nunca, Vanusa, perto da nossa lágrima, né? A nossa lágrima, eu digo para todos os pacientes que me conhecem no ambulatório, eu falo, se não piscar, não melhora a visão. Sem piscar, não é o olho que dá a tua visão. Quem te dá a visão é o índice de refração entre a lágrima e tua córnea. Nossa. Se não tiver lubrificação, não há visão. E você falou da questão desse tratamento que acontece para aliviar, né, para que a pessoa venha entender um pouco mais o que está acontecendo com ela, mas pode acontecer cirurgia também? Quais são outros problemas mais graves, se caso a pessoa não tratar? Quando a gente tem os casos mais graves, como essas doenças autoimunes, o paciente começa a fazer erosões recorrentes na córnea, que a gente chega levando até uma úlcera de córnea. Você pode fazer algumas cirurgias como fechamento de ponto lacrimal, existe plug, que é como se fosse tampar o ralo, ou então a pia, só que do olho. Né? Chega a casos mais graves que você tem que fazer, às vezes até um transplante de córnea para tentar melhorar aquela visão, mas deixa aqui bem claro que mesmo o transplante de córnea em pacientes com olho seco severos, decorrente de doenças autoimunes, nenhum transplante de córnea ajuda. Então lá na frente, lá atrás, quanto mais cedo você diagnosticar conjuntamente com a equipe multidisciplinar, oftalmologista, reumatologista é muito importante, muita doença, muito olho seco tem ligado a doenças reumatológicas, endocrinológicas, então esse otorrino, que a gente acabou de ter agora uma entrevista linda, maravilhosa do Renan Less,
Então, esse com odontologia... É mesmo, meu Deus. Porque existe uma síndrome de olho seco chamada síndrome de Sjögren, que é boca e olho seco. Uhum. Então, é aquele paciente que tem cáries repetidamente. Então, ele precisa também ser acompanhado pelo odontologista. Então, essa equipe multidisciplinar é importante para ajudar esse paciente nessa doença que, graças a Deus, hoje aqui no Piauí, cada vez mais, com a abertura que vocês dão aqui para a gente consegue levar essas informações às pessoas. É porque, de alguma forma, várias pessoas que estão assistindo a gente, de repente não vê um tema como esse sendo abordado no dia a dia. E aí, quando a gente traz um assunto assim, e que as pessoas têm noção, muitas que nem pensavam em um profissional, só vão lá para busca de um grau diferenciado, para saber se está tudo ok, desta forma. A maioria acaba descobrindo problemas de visão quando vão trocar a lente do óculos. Exatamente. Né? Normalmente, eu gosto de avisar sempre aqui, vocês me dão aqui essa liberdade aqui na TV O Dia. Normalmente, o paciente vai para uma consulta de rotina, pensando que é grau, às vezes sai com diagnóstico de olho seco, infelizmente ainda sai com diagnóstico de glaucoma, que é uma doença silenciosa, que não vai dizer, olha, você está com o olho vermelho, se é glaucoma, não. Então, assim, a prevenção ainda, Vanusa, é o grande carro-chefe da nossa saúde. Não só na parte ocular, mas em todo o seu corpo. Bom, é chamar a atenção mesmo da população relacionado a esse assunto. É um mês que... Júlio Turquesa, mas eu acho que a gente tem que chamar atenção o ano inteiro. É só um alerta, né, doutora? É só um alerta. No caso, a gente percebe assim que várias pessoas, quando tem problema de tireoide, né, elas acabam aumentando o grau, acabam tendo dificuldade. Aí a gente chama atenção para essa questão da síndrome do olho seco. E é importante chamar atenção também dos familiares. Quem, por exemplo, alguém que tem mais de uma pessoa com problema de olho seco na família, pode influenciar? Pode influenciar, mas a gente sabe que é mais assim, mais os fatores ambientais, né, medicações que você usa. Por isso que nós, até agora em conversas paralelas com colegas psiquiatras, então, muitas medicações, ou quase todas elas, ansiolíticas, antidepressivas, anticonvulsivantes, indutores de sono, que está muito na moda. Ah, eu não tenho sono, vou ali no psiquiatra, ele me receita uma medicação, eu para dormir melhor. Então, todas essas medicações causam esse olho seco. Em conversa bem próxima com um grande amigo psiquiatra, hoje, a cada 10 pacientes que entram no consultório, 9 são portadores de alguma dessas doenças, né? Que a pandemia também ajudou a causar uma ansiedade, uma depressão, uma pessoa que perdeu um parente próximo. Então, precisa dessas medicações até para se melhorar a sua vida. Só que, infelizmente, o efeito colateral dessas medicações é um ressecamento ocular e, às vezes, bem grave. E é bom a gente chamar a atenção da população com essa questão do estresse, né, ansiedade. A gente sabe que alguns traumas, né, que às vezes acontecem, pode trazer vários danos para a visão. E aí a gente precisa chamar a atenção da população. Sem contar que a gente tem, eu tenho observado bastante os psiquiatras hoje, você não toma mais remédio para passar uma vida inteira tomando, ao contrário. É a população que não procura especialista para saber se está na hora de tirar aquela medicação, se tem que voltar e diminuir aquela medicação, até deixar. Porque o que a gente sempre ouviu falar muito é que quem começa a tomar os medicamentos não para mais. Não é assim. É porque, às vezes, as pessoas que vão para a consulta, elas começam a tomar e não querem mais desistir do remédio. Então, assim, é importante só falar sobre isso, né? Para que as pessoas, elas entendam que ela vai no especialista, mas não tem que passar uma vida inteira tomando o mesmo remédio. Exatamente. Tem que se analisar, saber como é que está, se tem que fazer uma mudança. Exatamente. Ou até mesmo parar, se já está na hora de parar, né? Exatamente. Falando nesse caso, é muito importante, existem algumas doenças, é muito comum um paciente chegar no consultório e falar, doutor, por que minha pálpebra treme? Doutor, estou vindo aqui porque minha pálpebra treme. Normalmente é um paciente ansioso, um paciente que está passando por algum problema com dificuldade no trabalho, em relação familiar. Existe também uma doença, Vanusa, na parte da retina, chamada serosa central, que o paciente faz um descolamento pela ansiedade, pela... A preocupação, aquele paciente que são personalidade tipo A, preocupados, ansiosos. A gente vê muito isso no meio empresarial. O paciente faz um descolamento de retina, seroso, e às vezes danifica a visão. Quando você vai ver, orientar o paciente, é um paciente altamente estressado
E às vezes, aquele paciente jovem ou até de média idade acaba tendo um problema visual pelo estresse, pela essa ansiedade que afinge a população. Muito importante a gente falar sobre isso. Foi muito bom. Faltou alguma informação que a gente tenha que levar para o nosso telespectador? Eu acho assim, que a cada dia que se passa, quando você vai fazer uma prevenção oftalmológica, não esqueça, às vezes, de falar para o seu médico sobre a importância das medicações que você usa. Desde um simples anticoncepcional, que é um hormônio, que também danifica a parte da lubrificação, a medicamentos, por exemplo, se o paciente é portador de câncer, se o paciente é portador de doenças crônicas, porque isso ajuda a nós oftalmologistas a ajudar aquele paciente naquele problema de olho seco. Muito bom, quero agradecer pela sua presença, por você estar aqui mais uma vez nos ajudando dessa forma a levar essa informação tão rica, né? Eu, em meu nome, em nome da Sociedade Piauiense de Oftalmologia, eu agradeço sempre aqui a sua, o seu canal, esse espaço para a gente levar sempre a melhor informação da saúde ocular para o povo do Piauí. Muito bom. Quem quiser pode entrar em contato com o doutor através do Instagram que vai aparecer aí na telinha, tá bom? E eu queria que você reforçasse o seu Instagram para quem está em Muito casa. Bem. A gente tem um Instagram chamado Silveira Daniel. Eu pertenço a várias clínicas aqui em Teresina. Normalmente eu estou postando semanalmente alguma coisa sobre doenças que às vezes você não pode ter, mas um parente tem, um amigo tem. E é isso. Se precisar, estamos de portas abertas.